Botânico de Valdemincos, localizado na localidade de Valdemincos, no concelho de Águeda, surgiu de um sonho, o sonho da comunidade local, de fazer num local que estava relativamente abandonado aquilo que era um parque de lazer, um parque botânico. Um projeto que começou a ganhar forma em 2015, com o voluntariado e o envolvimento de toda a comunidade, onde alia, obviamente, uma forte componente ambiental a também uma componente social, nomeadamente de inclusão social. O projeto alarga-se por cerca de 1 hectare. Recentemente recebeu a instalação de um centro interpretativo, o Centro Interpretativo da Magnólia, fruto de um projeto do Orçamento Participativo de Portugal, que esta comunidade também apresentou e venceu. Mas também o parque cresceu com outros projetos, nomeadamente ligados ao Orçamento Participativo de Águeda, mas também ao apoio de diversas entidades, como a Junta de Freguesia, como a Câmara Municipal de Águeda, que em colaboração e em conjunto com a comunidade local, com os diversos voluntários, construíram este parque, que hoje é fantástico e convidativo a uma visita, à realização de atividades de interpretação ambiental, atividades de lazer, que vão, obviamente, desde os mais novos aos mais velhos, e cujos painéis interpretativos ajudam a perceber um pouco da diversidade biológica que aqui ocorre, das coleções de magnólias, das maiores coleções de magnólias que estão instaladas, que se destacam pela sua diversidade e destacam-se, obviamente, quando estão em flor, pelo aspecto paisagístico que proporcionam a este local. Mas são também outras as coleções que aqui ocorrem, que têm relevância florística e que só se pode convidar todos aqueles aguedenses e não só a visitarem e a explorarem este fantástico parque. Bem-vindo ao Parque Botânico de Valdemincos, mais precisamente na entrada este, onde temos as espécies do mundo, que é uma coleção onde temos espécies de todo o globo, desde a América do Sul, a Austrália, africanas, da Europa também. Aqui neste momento estou debaixo de uma Eritrina crista galli, que é uma espécie da América do Sul, e que é conhecida sobretudo pela flor, que, como poderão ver, tem a forma da crista de um galo. O parque é caracterizado por ser visitável o ano todo, isto é, todo ano existem flores ou árvores que estão no seu apogeu e que podem ser vistas em épocas do ano, por exemplo, as magnólias, mais na altura do inverno. Temos os ácers, que começam agora nesta altura do verão até à entrada no outono, e depois temos aqui espécies que todo o ano são lindas e merecem uma visita. Continuando a nossa visita, encontramos-nos agora no Vale dos Ácers, onde temos aproximadamente 100 exemplares de ácers, espécie que é característica por ter uma folha com várias cores, tem poucos formatos, mas muitas cores diferentes e muitas vezes muitas cores ao mesmo tempo. Aqui no parque temos espécies de cor laranja, vermelhas, cor-de-rosa, azuis, roxas. Temos também uma espécie que existe muitos poucos locais no mundo, que é um ácer que tem uma pele, parece pele de cobra, que está sempre a descascar. Nas espécies que temos aqui presentes no parque, para além do ácer, mas o ácer também, conseguimos utilizar para a cosmética,
para a fabricação de medicamentos, sucos e muitas outras coisas que usamos no nosso dia a dia. Lembra do medronho na sua infância? Este nosso vizinho, o medronheiro, também conhecido por arbutus ou nedo, é um dos arbustos mais presentes no nosso concelho. Penso que todos já vimos em qualquer freguesia, acho que é possível encontrar em todas. É de extrema importância para nós, em termos económicos, como já disse, e em termos nutricionais, mas também para a lagarta da borboleta do medronheiro, que graças às suas folhas e aos seus ramos se alimenta e se protege até estar pronta para sair do seu casulo e nos presentear com as suas cores e o seu belo voo. Muito comum em Portugal, mas também na nossa zona, a borboleta do medronheiro, conhecida pela comunidade científica como Charaxis jacius, é uma espécie monófaga. Alimenta-se apenas de uma planta. A sua lagarta não consegue existir sem a presença de medronheiros. Por isso mesmo, pode ser avistada no nosso concelho em zonas onde ela é predominante. Lazaima do Chão, Valongo do Voga, mas também as zonas circundantes do Alfosqueiro. É uma borboleta diurna que pode medir entre 65 a 80 milímetros e observa-se normalmente entre março e outubro. Poderemos observar duas vezes por ano as suas lagartas, assim como duas vezes por ano novos exemplares da sua espécie, uma vez que ela consegue reproduzir-se em duas gerações num só ano. Pouco avistado pelos agudenses, este nosso vizinho, o texugo. Conhecido pela comunidade científica por Meles Meles, é um dos 15 carnívoros terrestres conhecidos em Portugal e também está presente no nosso concelho. Alimenta-se de raízes, bulbos, frutos, cogumelos, moluscos, anfíbios, répteis e até mesmo de coelhos bravos. São animais notívagos e, por isso, pouco avistados, mas a sua presença nos campos de cultivo é bem visível quando tentam petiscar umas raízes ou outras plantas de que gostam. As crias nascem em meados de janeiro e podem atingir, quando adultos, os 80 cm e até 18 kg. Já se deve ter cruzado imensas vezes com esta nossa vizinha, a Malva. Malva silvestris, assim é conhecida no meio científico, é também chamada entre nós de malva silvestre, malva morisca, malva comum, malva das boticas ou malva maior. Pode atingir até 1,5 m de altura, floresce desde o fim do inverno até outubro e tolera até 20 graus negativos.
autóctone e presente por todo o concelho, mas cada vez menos visível nas bermas devido ao uso de herbicidas e à mobilização permanente dos solos. É uma planta muito melífera e, por isso, muito procurada por abelhas e tida também pelos humanos como medicinal e até comestível. Desde há séculos que é procurada, muitas das nossas avós até a escolhiam para tratar problemas de pele, por exemplo. Carpa, de nome científico Cyprinus carpio, gosta de habitats com vegetação aquática e de águas de temperatura um pouco mais elevada. Daí que esteja presente em albufeiras e lagoas, como a nossa pateira. É muito resistente à escassez de oxigênio e à degradação da qualidade da água. Portanto, mesmo em locais onde os outros peixes já não conseguem viver, é possível ainda avistarmos carpas. Reproduz-se entre maio e junho, e o número de ovos de uma fêmea pode variar entre os 100 e os 200 mil. Alimenta-se de detritos vegetais, insetos, crustáceos, outros peixes em formação e ovos de batráquios. Esta nossa vizinha passou a existir na Europa apenas a partir do século XII e é originária da Ásia. A carpa pode atingir tamanhos bastante consideráveis e já chegou a ser mesmo avistada uma na pateira com 12 quilos. Por ter um bico parecido com uma colher, este nosso vizinho colhereiro, de nome científico Platalia leucorodia, pode ser visto de agosto a janeiro, à altura em que perde a sua crista e mancha amarela, como quem muda de traje para dar as boas-vindas ao inverno. Habita zonas úmidas e alimenta-se de insetos e suas larvas aquáticas, peixes de pequeno porte, anfíbios, moluscos e crustáceos como o lagostim. O macho constrói o ninho em árvores, onde a fêmea irá colocar os ovos de março a maio. Serão incubados por ambos os progenitores por 24 dias e os jovens colheireiros farão o seu primeiro voo 45 a 50 dias depois de nascerem. Um pouco por todo o concelho encontramos este nosso vizinho pilriteiro. Ele é chamado pelos cientistas de Crategus monógena e pelos habitantes também de várias formas, como por exemplo espinheiro alvar, escalheiro, abrunceiro ou cambroeiro. Ele tem um período de floração curto e normalmente a flor ocorre entre abril e maio e depois segue-se a frutificação. Neste momento este já tem alguma a decorrer e as bagas vão estar prontas para os pássaros e também para humanos queiram fazer compotas no final de setembro, ali no início do outono. Ele pode atingir 10 metros de altura e tem espinhos bastante salientes e que podem mesmo picar bastante e até se pensa que poderá ter sido este arbusto a dar o nome a espinhel, uma vez que poderá derivar da palavra espinho a denominação desta nossa freguesia. Tem sido utilizado para fins medicinais, mas como disse anteriormente, também para fins gastronómicos, nomeadamente para compotas ou para fazer vinagre até e para licores e outro tipo de preparações. A sua madeira é conhecida por ser bastante robusta e produz um bom carvão vegetal também. Depois do período de floração, inicia-se a produção das suas bagas, que quando estão bem maduras terão um aspecto bem avermelhado. Para fins medicinais, foi também muito utilizada para questões do coração e como sedativo e relaxante.
Voltando às zonas úmidas, podemos encontrar a nossa vizinha lontra, do seu nome científico Lutra lutra, que é bastante exigente em relação à qualidade da água onde habita. Não vai suportar habitats poluídos. Alimenta-se de peixes que não estejam contaminados por resíduos industriais e agrícolas. É um animal territorial, solitário e discreto. Também passa muito tempo em terra, mas dos seus mergulhos resulta a pesca de cerca de 600 gramas de alimento diário de que precisa. E a nadar pode atingir os 12 km/h, bem veloz esta nossa vizinha. Mais noturna do que diurna, pertence à família das doninhas, das martas e dos texugos. Pode atingir 1,30 m de comprimento e pesar até 8 kg. Tem sido preocupação da Câmara Municipal a preservação da biodiversidade e do ambiente, nomeadamente em tudo o que tem sido a preservação do espaço verde e aumento do espaço verde. Neste caso, temos aqui a questão da preservação das plantas e a construção de prados e zonas de flores silvestres para ajudarmos na preservação da abelha, que é muito importante em termos de biodiversidade e muito importante para que se possa dar o ciclo dos frutos e das diferentes formas de vida na qual esta interfere com grande e relevância e tornando-se mesmo indispensável. Tem sido e faz parte de um conjunto de ações no âmbito da preservação da natureza e conservação da biodiversidade que a Câmara tem desenvolvido, assim como também a construção, como também está prevista a construção de hotéis de insetos para também fomentar um pouco esta proteção. Também para a proteção das abelhas, temos feito e temos trabalhado muito no combate à vespa asiática e o município de Água tem-se distinguido sobremaneira naquilo que tem sido o combate aos ninhos da vespa asiática, que tem sido uma grande ameaça também às abelhas. Parque da Alta Vila, que foi alvo de uma grande catástrofe. Tivemos aqui cerca de 70% das árvores do parque que tombaram e que foram derrubadas pelo temporal. Fruto aqui das obras que se desenvolveram, entre as outras intervenções do parque, esta aqui na parte do bambuzal tratou de preservar, limpar daqui de todas as canas mortas, no sentido de preservar toda esta área de bambuzal. É uma área de características ímpares, não há aqui no nosso concelho outra que se iguale.
E houve esse cuidado aqui em termos de projeto de dignificar a zona aqui para circularem e que traz as pessoas a poderem usufruir do mesmo, um caminho ali dentro e outro caminho aqui, portanto, que acaba por permitir a interação maior das pessoas com o Vamosol. Foi intervencionado no sentido da sua preservação e da sua limpeza e manutenção para que pudesse ocupar agora este espaço mais digno e de melhor relação com as pessoas.